vocês, a gente não conhece vocês, a gente precisa conhecer. Então, obrigado, a gente só vai conhecer todos vocês, precisamos que vocês só se apresentem pra gente, tá bom? Tá bom? A gente só precisa que vocês se apresentem pra gente, tá bom? Tudo bem? Tudo. Seu nome? É Stephanie. Obrigado, Stephanie, pela presença. Tudo bem? Tá ruim? É, tá estranho. Estranho. Tá bom. Você veio com o seu namorado? Eu vim. Legal. Obrigado, viu? Você é bem simpática, viu? Tá bom. Tá ruim mesmo? Ah, é CC? Não! É CC? É cocô? Vê se eu pisei no cocô aqui, ó. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? É... Ai, não! É vela? É vela? O que, que é? Ai, não! Tá bom. Mas tá gostando do show, pelo menos? Tô, tô sim. É estranho. Seu cabelo, sapato é tão bonito, viu? Obrigado. A gente já conversa, tá? Ai. Stephanie, né? É. Você é daqui de Santo André? Sou. Oh, fica aqui, Stephanie. Senta aqui, Stephanie. Senta aqui, Stephanie. Tudo bem? Tá louca, né? Seu nome? Regiane. Regiane, você veio com quem? Meu namorado, cadê? Tá ali, né? Tá. Eu já falo com você, tudo bem? Seu nome? Camila. Camila, você veio com quem? Meus amigos. Cadê os amigos, a Camila? Ah, tá ali, já vi. Você conhece os dias da semana? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. São seis dias? Seis. Errado. Sim. Depois da quinta é o quê? Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. 20 dias. Você errou. Não. Você falou várias. Conta, o senhor dá seis. A segunda? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Errado? Ela tem que contar, ela não tá contando. Não. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Sete. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado. O senhor tá dando seis. É. Cadê o... Cadê o quê? Tá tudo errado, não tá? O pessoal tá confundindo. Bom, vai lá, Edu, vai. Tudo bem? Seu nome? Fabrício. Fabrício, né? Legal, você veio com a? Com a Stephanie. Stephanie, né? Beleza. Prazer, cara. Tá gostando do show? Tô. É bom, né? Cheiro do quê? Cheiro bom. Mas do quê? Conversa, tá? Só
Só soltar aqui minha mão para eu continuar o show. Seu nome, meu irmão? Hã? Qual? É, nome errado. É. Qual que é o seu nome? Qual que é o seu nome? Fala, sem eu pensar. Ah, não é? Não? Você veio com quem? Com meus amigos. Ah. Com a Camila também, que tá aqui. Ah, oh, peraí, ele tá meio preocupado aqui, ó. Seu nome, irmão? Adriano. Ah, Adriano. Ah, é, então, pensei que. E o seu sobrenome? O sobrenome dele? Seu sobrenome. Não dá pra falar. Por quê? Ué, tem gente chama Pinto, tem gente chama José. Chamou Vara. Mas... Quem ele vê? Com os amigos. Os capivara, amigos. É capivara. Capivara. É. É. Você é conhecido nas redes sociais, né, irmão? É. É, eu já ouvi isso. Eu já ouvi falar de você já. Qual que é seu arroba? Capim.vara. Que é? Errado? Errado. Você é muito conhecido. Capim.vara? Mas você tem quantos milhões de quantos seguidores? Quantos milhões? Acho que 72. 72 milhões? 2 milhões? Mais que o Cristiano Ronaldo. Mais que o Cristiano. Vamos tirar uma foto, irmão? Pode ser, irmão? Ou oh, vamos tirar. Ô, Capim, chega aqui, vem. Sério, levanta. Vou tirar uma foto. Estranho o seu nome? Adriano. Vai ali. Axel. Axel Rose, vai lá. Ah, esqueci. Vem aqui, ó. TDAH. Vem aqui, vamos tirar foto do capivara. Duas horas depois. Vamos lá, só pra. Uma foto do capivara aqui. Não, mas. Stephanie. É isso. Isso pra cá. Aí, Capim, a gente vai mandar pra você, aí você reposta. Você marca a gente lá. Tá bom? Marca a gente lá. Obrigado, Vara. Obrigado, Vara. Tudo bem? Qual é o seu nome? Jéssica. Jéssica, você é de Santo André mesmo? Sim. Ai, qual bairro aqui? Vila Floresta. Vila Floresta, legal. Deixa eu perguntar, quantos dedos você tem em cada mão? 10. Não, em cada é 5, senão dia 20, né? Jéssica, levanta assim, as pessoas confundem. Levanta as duas mãos assim. A gente vai conferir que é 5 em cada, não 10, né? Tá? Aí eu passo, você conta em voz alta pra gente conferir isso. Pode ser, Jéssica? Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não. Pede. Conta, não, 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 conta o seu, vai ser fé. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 11 dedos. Nossa, é 11 dedos, irmã? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, filho. 2, 3. Conta você pra ela. Levanta assim, Jéssica, assim. Conta. É. 2, 3, 4, 5, 6. 7. 7. 8, 9, 10. Você tá contando 11, irmão. Contando. É. Hã? É o quê? Oi? É o quê? Que nem a Branca de Neve. Sabe a Branca de Neve? Branca de Neve e os... Hã? Então era Branca de Neve e quantos anões? É esse aqui, mãe. É 6 ou 8? Morreu ou nasceu? Qual que é o seu nome? Cleide. Cleide, você disse que não é Cleide? Qual bairro? Maitá. Melhor do Floresta, eu acho. Que conta certo, né? O Floresta falta dentro ali. Sabe o James Bond? Você conhece? Você não é tão novinha, você sabe, você conhece. É James Bond é o 00? Esse aqui, ó. 00 bad, gente, explica pra ela. Ah, não é possível. Pessoal do Maitá, floresta. Eu entendi também.
É que o Jorge lá falou que... Não é Jorge, velho. É Capivara. Ah, Capivara, desculpa. Tá aqui. Diferenciado, sabe? É esse o nome, irmão? Murilo. Você te veio com quem? Meu pai. Cadê o pai? Meu pai. Sem o pai ensinou, é normal? Ele sempre ensinou a dança? Oh. É normal ele querer dançar sempre assim? É? Desde menino. Ô, irmão, ó, deixa eu te explicar um negócio. Murilo, né? O show é de hipnose, não é de dança. Você atrapalhou muito o show. Feio. Não, mas é que eu não consegui parar. Não, mas atrapalhou, não pode dançar. Sei, então. Nem um pouquinho? Não, Atrapalhou, é. Consegui me contentar? Não, o show certo. O show certo, de hipnose. Mas a música vai. Não, interessa, não vai justificar. Senta, vai. Ah, já senta aí. Não, pelo amor de Deus, que isso. Porque é normal, as pessoas às vezes querem dançar no show de hipnose, só que o show é de hipnose, não é de dança. Só que a gente solta a música pra vocês se divertirem. E a gente deixa o pessoal, às vezes, quer dançar, e atrapalha. Mas quando a pessoa dança, atrapalha muito, mas muito o show. Porque não pode dançar. Possível, velho. De novo. Não dá, velho. Sério? Murilo, né? Já ouviu de errado? Não, foi certo. Dançou no show de hipnose. Não. Vocês querem que ele... Não. Dá pra você continuar. Não dá, você vai de castigo, irmão. Tchau. Tchau do show. Não dá pra você continuar aqui. Solta aqui a buzina na... Ai, o quê? Que foi? Pode falar isso? Puta que pariu, que foi? Ela piscou minha bunda! Mas eu não fiz nada, você me piscou assim! Eu nem encostei em você! Nossa, por que você fez isso, moça? Vem pra cá, ó, vem pra cá. Vem cá, sobe. Sobe aqui que a gente vai... Quem foi? Ah, tá bom, vem pra cá, a gente vai conhecer você melhor. Que foi? De cadeira? Quem foi? Qual que é o nome dela aí, Edu? Qual é seu nome? Rafa. Ela veio com quem? Eu vim com meu namorado. Puta que pariu, falta de respeito. Não, Jorge. Ô, Jorge, porra. Pera aí. Jorge, gente. Não é Jorge? Jorge, velho, é capivara. Ah, né? Não, pera aí, Sali, peraí, deixa eu conhecer aqui, pera aí, aqui, ó. Cadê? Alexa. Não, Alexa. Ai, por que as pessoas beliscam? Porque elas gostam. Eu falei pro Jorge. Troca aqui com ela. Vem, troca. Não, na verdade, ela que tá te beliscando. Ela tem 11 dedos. Ela tá te beliscando, você não percebe. Você não contou 10, irmã. Esse aqui, não sei o nome. Troca. Não sei o nome. É esse que tá beliscando ela. Esse que você não sabe o nome. Hã? Troca de cadeira, ele vai arrumar encrenca. Troca aqui com ela. Eu falei pro Jorge. Vai. Não, você tá me... Eu sei mais. Não. Aí. Eles caram minha bunda de novo. Quem foi? Alexa, você beliscou, é? Não,
Alexa, desliga. Puta, pronto, deixa, agora vai dizer. Salve, Briscoe! Ah, não vai beliscar mais, senta aqui. Senta aqui, não vai, senta. Que palhaçada. Tá, mano. Tá, tá muito bom. Aqui, senta ali, senta vai. Aí, vai. Você. Alexa. Por que as pessoas... Por que as pessoas ficam dançando? Elas têm problemas nos pés. Alexa, desliga, vai. Eu não entendi nada dessa Alexa. Vai, senta aqui, pai. Da hora, velho. Segura aí. Não, velho, para. Não, não, pessoal. Pessoa... O que, que é? Eu vou sair daqui. Ele tava me piscando e tiraram ele. Agora a moça tá. Senta uma do lado. Ali conheceu o Tugai. Não, ali, não. Não, aqui, ó. Vai sentar no seu lado. Aqui. Isso. Agora vai ser. Aí. Conheceu o pessoal ali já? Obrigado. É. Olha só que legal. Trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês. Vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É gostoso, né? Bem gostoso. Olha o pó aqui. Ai, me cheirada também. Só que encosto agora. Ah, não, é que eu joguei com tanta raiva que espirrou. Entendeu? Você atrapalhou o show, mano. Bom, você sabe lá. Não, é sério, seu pai tá lá no canto lá e. Nunca mais dance. Ah, deu B.O. Compra lá, pô. Alexa, qual a origem do pó hipnótico? Grécia. Grécia, Bruna, gostei dessa Alexa. Se ligar. Tudo de pum. Da Grécia. Pó, e o pó grego. Isso. Pó grego. Oi, tudo bem? Você conhece o bumerangue? Vocês conhecem o bumerangue? Aquele que você joga de volta? Sabe, né? Não é o do Instagram, não. Olha só que legal. O pó bumerangue, ó. Você joga, ó. Gastar pó pro seu Entrega as duas comandas, por favor. Tudo bem? A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? O que você quer? Dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão. Sua mão tá cheia de pó. Se você quiser dormir, esse pó não tem cheiro. Mas se quiser dormir, é só jogar no rosto que você dorme. Se não... Uma salva de palmas.